Meteoro. O futuro está em jogo. Versão brasileira Clone. Distribuição Paris Filmes. Península da Baixa Califórnia, México. Dr. Lima, esses números não podem estar certos. Gostaria que não estivessem. Não, veja, a massa presumida... É extremamente alta, mas correta. Eu ia dizer que é muito baixa. E a trajetória está vindo... Direto para nós. E perdoe o melodrama, mas é um assassino de planetas. Mas é impossível. Olha, eu acabei de checar os objetos próximos da Terra e ninguém registrou nada tão próximo. A menos que alguma coisa grande o tenha atingido e mudado sua órbita, veja. Estou certo de que é... Cassandra. É impossível. Receio que não. São 100 quilômetros, 3 vezes o tamanho do Monte Everest. Nós estamos falando de um evento de extinção. Como os dinossauros. Qual é a graça? Na mitologia grega, o deus Apolo amaldiçoou Cassandra com o poder de prever morte e destruição. E o que vamos fazer? Faremos o cálculo para descobrir os vetores de aproximação de Cassandra. Mandamos as coordenadas para o JPL e rezamos para que tenha munição suficiente para explodi-lo. Los Angeles, Califórnia. Vovô disse olá. Amo você. Bem na hora, garota.
Cal? Aqui dentro. Você está economizando energia? É. Com salário de policial, pode apostar. Então? Então? Você me chamou? Eu pensei que tinha dito que iria de manhã. Você quer ir agora? E por que não? Contou pra Mary? É, eu contei. E o que ela disse? Mary! Não! Vamos pra cima! Não desvie o olhar. Veja o que você fez. Eu mandei olhar! É como se você tivesse puxado o gatilho, meu amigo. O que teve que... O que pensou que aconteceria? Eu me entrego e você vira um grande herói. Prendendo um tira corrupto, mandando o ex-parceiro pra cadeia. Cal... Eu posso ajudar. Eu posso ajudar. Obrigado, Jack. Mas acho que eu consigo me virar sozinho. Pasadena, Califórnia. Alô. Dr. Chatwin. É Imogen O'Neill. Imogen, minha querida. Nós temos uma emergência e o Dr. Lehman... Uma emergência? Quer dizer outra emergência? Dr. Chatwin... Sabe, se tivesse aceitado o trabalho no JPL... Não estaria sempre nessas buscas sem futuro com Daniel. Não, não é nada disso. Olha, eu vou colocar você no Viva Voz. O asteroide 114 Cassandra está vindo pra cá. Quero que avise o SAC no rádio. Cassandra é um asteroide do cinturão principal, Daniel. É um pequeno planeta. Só isso. O mais perto que chega da órbita terrestre são 650 mil quilômetros de distância. E foi tirado de curso por um grande impacto com o cometa. Você poderá vê-lo no radar pela manhã. Mas até lá, já será tarde demais. Vá para o JPL agora. Nós não temos... Não temos muito tempo, meu Deus, Daniel. Vai dormir, tá bom? Eu vejo isso quando chegar no escritório. Estamos indo aí. Nós temos os cálculos, mas agora cada minuto importa. Os fragmentos. Os destroços da colisão inicial já estão caindo. Devemos ter 24 horas antes que... Eu sei o que são fragmentos, Dr. Lima. São seus queridinhos, não são? A razão de estar vivo agora. Você tirou minha família de mim, Jack. Agora, vou retribuir o favor. Vou fazer uma visita pra Jenny naquela faculdade chique dela. Seu pai também mora por lá, não é? Conveniente. Eu sei que não é muito fã do Dr. Chatwin, mas... Não acha que ele vai perceber quando chegar no laboratório e vir as leituras do radar? Então... Por que nós estamos indo? Por quê? Só nós observamos o impacto inicial. Precisarão dos dados para traçar a trajetória de interceptação. E o sistema deles não admite variáveis suficientes. Olha, Dr. Lima, por favor, não me leve a mal. Mas... Vamos, pode falar. Por que estamos indo? Ele não acreditou. Confirme, vai acreditar quando chegarmos lá. Por quê? Porque até lá muitas rochas terão caído. Muitas pessoas estarão mortas. Ah.
Força-tarefa antimeteoritos, local secreto. Senhoras e senhores, foram tirados de suas camas e trazidos aqui no meio da noite porque em algum momento no passado foram voluntários ou convocados por sua agência para um lugar na Força-Tarefa Emergencial para objetos próximos à Terra. Para quem não me conhece, sou o General Bresser, do Programa Espacial Militar, e fui indicado pelo presidente para liderar essa força-tarefa e resolver a crise que enfrentamos hoje. Em resumo, uma tempestade de areia interplanetária vem na nossa direção. Nate Chatwin, JPL. Ah, o cientista espacial, bem-vindo. Nas últimas 6 horas, houve vários impactos de meteoritos na costa oeste nos Estados Unidos. Ainda estamos coletando dados da Marinha e de vários satélites. Mas já podemos estimar que houve outros 12 impactos no Oceano Pacífico. Dr. Chatwin, presumo que tenha uma equipe rastreando isso tudo. Eu fui informado há pouco sobre tudo isso. As informações ainda estão chegando e... Mas, sim, horas atrás eu fui informado por um dos observatórios da rede de rastreamento de meteoros. Os dados ainda estão chegando, mas... É possível que um cometa tenha batido em um asteroide e, se for verdade, o aumento da atividade de meteorito seria resultado dessa colisão. Qual o tamanho dessas rochas? Desde uma pedrinha até um caminhão. E a má notícia? A colisão com o cometa pode ter alterado a trajetória original do asteroide o bastante para... Pode estar vindo na nossa direção. Tamanho? Massa? Velocidade? Tudo está sendo calculado. Na pior hipótese? Pode ser o 114 Cassandra, um asteroide do cinturão principal e... É grande o bastante para ser considerado um pequeno planeta. Tem 100 quilômetros de diâmetro e seu impacto com a Terra seria suficiente para... acabar com a vida no planeta. Pediu a pior hipótese. Temos quanto tempo? Ainda estamos calculando, mas eu estimo que entre 24 e 48 horas... Mas se for Cassandra, terão de destruí-lo bem antes, porque se o acertarmos quando estiver muito perto da Terra, os fragmentos da explosão... seria catastrófico. Muito bem, pessoal, temos o que fazer. Ao trabalho. Doutor, eu quero um relatório completo desse asteroide e a trajetória ideal de interceptação. E preciso disso em menos de 30 minutos. Eu sei que é cedo, não precisa me dizer. Eu preciso disso em 10 minutos. E me ponha em contato com o Dr. Lima agora. Los Angeles, Califórnia. Só vou medir sua pressão, senhor. Dr. James Scott, radiologia. Dr. James Scott, radiologia. Acredite, Stark não irá muito longe. Jack, eu farei tudo o que puder. Olha, capitão, isso não é o suficiente. É o Calvin e conhece ele. E é da Jenny que a gente está falando. Eu sei disso, mas você não viu o que está acontecendo? Tom, você carregou a garota no colo. Por favor. Escuta, ele não irá muito longe, tá bom? Quem é no celular? É sobre a Jenny? É o prefeito. Me liga se souber de alguma coisa. Eu ligo. Agora descansa, tá bom? De amor. Todas as linhas estão ocupadas. Por favor, tente mais tarde. Estamos acompanhando esta notícia urgente. Um grande meteorito caiu em Taft, na Califórnia, e houve impactos menores em áreas da costa oeste e no Oceano Pacífico. Oficiais da NASA darão uma entrevista coletiva dentro de 1h30 e esperamos obter respostas a respeito desta, que é a maior chuva de meteoritos da história do nosso planeta. Meteoritos sempre colidem com a Terra, mas o impacto é tão pequeno... Vê só, olha só! É lindo! Aposto que é melhor ainda nas montanhas. Vamos. Ei,
Esqueceu isso. Ah, obrigada. Maia, você é demais. A melhor colega de quarto. Temos que ir. Tchau. Fraser Park, Califórnia. Estamos acompanhando esta notícia urgente. Um grande meteorito... Ah, oi. Olha, meu radiador esquentou demais. Eu posso pegar água? Claro, é ali. Oficiais da NASA darão uma entrevista coletiva dentro de uma hora e meia. E esperamos obter respostas... Aqui está. Obrigado. Tenha um bom dia. O suspeito ainda está foragido. Repito. O detetive Calvin Start está armado e é considerado perigoso. Tenham muito cuidado. Todas as unidades. Temos um 511 na Highview Drive. 11115. Alô? Imogen, é Nate Chatwin. Daniel está aí? Eu estou aqui. Dan, desculpe, eu estava errado sobre Cassandra. Teve a chance de calcular a trajetória? Tá falhando, liga depois. Aguardamos o lançamento do míssil. Não lance, não tem a trajetória certa. Alô? Ele não tem as coordenadas do impacto original. Está usando um algoritmo desatualizado, vou errar, ligue de volta. Tá sem sinal. Ele pediu perdão. O quê? Ele pediu desculpas. Acho que ele realmente se desculpou. Ah, que ódio. Força Aérea Antimeteoritos, local secreto. Vamos fazer o seu trabalho, mas o presidente precisa se pronunciar ao país agora mesmo ou teremos pânico generalizado. Obrigado, senhora. Senhor, acabei de ouvir da NASA. O radar de um satélite próximo à Terra confirmou que é 1-14 Cassandra. Coronel Beck, quanto tempo até o lançamento? 21 minutos. Perfeito. Transmissão ao vivo em 5 minutos. Sim, senhor, mas preciso da... Dr. Shetland, e as coordenadas? Estão aqui, eu só estou checando de novo. Precisamos agora. Certo. Mandei. Estão aqui. Perfeito. Você ligou para o Dr. Lehman. Deixe seu recado. Dr. Lehman, Imogen, é o Nate. Estamos prestes a lançar e preciso confirmar a trajetória do asteroide. Tem algo errado com os números. Me ligue, ligue, ligue. Península da Baixa Califórnia, México. Que droga! Eu acho que já era. Sinto muito. Não entre em pânico. Vamos ficar calmos. Acene para alguém, sempre param para garotas. Ei! Ah! Oh! Para! Ah, ótimo. Ei, olha. Eu atendo. Meu Deus, Dr. Lima! Não, Dr. Lima! O notebook? Não, não fale. Shh, não tente falar. Meu Deus, Dr. Lima! Pega. Dr. Lima! E agora? Eu não sei o que fazer! Los Angeles, Califórnia. Alternativas para fugir do congestionamento. Se tentar ir pelo norte na 405, levará um tempo a mais. Não... Vamos lá, atende, meu amor. Oi, é a Jenny. Deixe seu recado. Jenny, escuta. É o papai. Presta atenção. Você está correndo muito perigo.
O Stark, meu ex-parceiro, o Calvin Stark, você lembra dele? Ele fez uma coisa terrível e você tá em perigo, tá bom? Assim que eu ouvir essa mensagem, eu quero que você ligue. Não, eu quero que você vá para a delegacia da cidade e pede para ligarem para mim ou para o Capitão Finnegan. Vai até a polícia, Distrito 9, imediatamente, tá bom? É muito importante, tá legal? Eu amo você, então vai. Vai logo, vai agora. Arredores de Tijuana, México. Então, em que lugar mesmo de Los Angeles você precisa ir? Ao JPL. Laboratório de Propulsão a Jato. Na saída 210. Obrigada pela carona. Você me lembra muito da minha filha. E eu nunca a deixo andar sozinha. Informações oficiais do que está acontecendo, mas com o aumento da queda de meteoritos, o que começou como um lindo amanhecer pode ser o primeiro alerta de uma emergência nacional. Coordenadas confirmadas? Sim. Sua confiança é assustadora. Lancem. Em posição. Códigos de lançamento? Estão prontos, senhor. Então vamos lançar. Conte, coronel. Na contagem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Falem comigo, pessoal. Perdemos contato, sem respostas. Aqui também não, sem sinal. O satélite. Fale. Temos contato com a plataforma pelo satélite? Sim, temos. Acho que o satélite foi atingido. Os fragmentos, os destroços do primeiro impacto. Kigley? Sim. Sim, confirmado. Entendido. Por favor, aguarde. Senhor, o míssil está intacto. Apenas perdemos sinal do satélite. Recomendações? Temos lançamento com base no modelo. Não! Não! Sem a ajuda do satélite, não aconselho a fazer isso. A trajetória calculada não é infalível. Eu preciso de mais tempo. Que ótimo. Lamento se não quero disparar armas nucleares às cegas. Desculpe, Dr. Shetley, mas o que estava fazendo durante todo esse tempo? O melhor que eu posso. Nunca lidamos com um asteroide desse tamanho. Não tão próximo assim. O algoritmo está com problemas e eu não encontro o homem que o criou. Pois trate de achá-lo. Onde ele está? Ele está vindo do México. No México? O que ele foi fazer no México? Você é tão importante nessa coisa toda. Eu o demiti. Ele ficou louco. Ajude o Dr. Shetwin a encontrar esse homem. Chame a Casa Branca, os malditos fuzileiros. Nós precisamos da trajetória dessa coisa agora mesmo. Me desculpe, mas a culpa não é minha. A coisa superaqueceu. O carro é uma grande porcaria. É? Ah, isso é ótimo. Demais. É. Idiota! Desculpe, dona, sou polícia. Preciso do seu carro. Emergência policial. Você quase me mata do coração. Se afaste do carro, por favor. Viu o que está acontecendo? Eu tenho que ir para casa. Dona, eu vou ter que insistir. Seu guarda, por favor, eu moro em Palm Beach, meus filhos estão esperando. Eu nunca vou chegar lá a pé. Palm Beach? Mora perto da faculdade? É! É o meu dia de sorte. Pode me dar uma carona?
Sim, é claro. Eu te levo pra onde quiser. Pode entrar. Obrigado, dona. Espera aí, é um distrito policial? É. Ótimo, talvez eles possam ligar para a embaixada ou então para o JPL. Ótima ideia, senhorita. Sim, muito boa. Obrigada. Eu agradeço muito. De nada. Tem certeza que vai ficar bem? Sim. Vai encontrar a sua família. Obrigado. Boa sorte. É, pra você também. Senhor, todos estão perdendo cobertura de satélites, ANS, Pentágono, redes comerciais. Qual o tamanho dessa tempestade de poeira? Não diria que é poeira. Nossos satélites e todos os satélites do mundo estão sendo reduzidos a pedaços. Não se desespere. Vencemos a Segunda Guerra sem satélites. Não desistam agora. Façam as comunicações por terra. Senhor. E se ele não resolver? Em algum momento a coisa será vista pelos radares terrestres. Esse é mais um motivo para guardar os mísseis maiores. Podemos estar subestimando o poder de fogo necessário. O Coronel Peck já lançou mais de 500 missões na carreira dele, doutor. General, não estamos falando de um ataque preciso em Bagdá. Nós queremos pulverizar uma rocha do tamanho de 4 Manhattans em pedacinhos pequenos o bastante para que a chuva de pedras, se tivermos essa sorte, não acabe nos matando. Se temos uma chance, é melhor fazer direito. Vou levar isso em consideração, mas eu quero os números exatos. Essa história de meteoritos, é claro que eu tô preocupada. Quem é que não estaria? Mas é tão excitante. Eu digo, eu não sou maluca, mas eu gosto de uma aventura de vez em quando. Então, você é casado? Sou. É feliz? Quer mesmo que eu fale sobre isso? Quero. Aí eu vou ter que te matar. Essa foi muito boa. Você realmente me pegou. Teria que me matar. Relatório de baixas. Só 41 até agora em todo o país, o que é um milagre. Centenas de feridos, senhor. O último atingiu um ônibus escolar. Está ficando feio. General, aqui está. Temos que pôr as pessoas no subsolo. Como faremos isso? Estamos abrigando as pessoas em todo lugar possível. Estacionamentos, shoppings, antigos abrigos antibombas, túneis não utilizados, até em algumas minas. E o Pentágono autorizou o acesso de civis a instalações subterrâneas, principalmente antigos silos de mísseis em Arkansas, Idaho, Iowa. General, temos uma imagem no radar de solo. Na tela, por favor. Meu Deus, eles estão maiores. Qual desses é Cassandra? Ainda não podemos ver Cassandra. Certo, pessoal. As coisas vão ficar bem piores. Temos que levar as pessoas ao subsolo e precisamos da Guarda Nacional para fazer isso. Relatório, Coronel Beck. Posicionamento de mísseis quase completo. Todos os grandes centros populacionais estão protegidos com Stingers e temos Patriots nas áreas rurais. Certo, bom trabalho. Vamos lá, pessoal. Senhor? Encontrou? A polícia mexicana encontrou o Dr. Lehman, senhor. Excelente. Ele está morto, senhor. Possível atropelamento. E Modney, a assistente? Não acharam mais ninguém, senhor. Eu lamento.
Mas o que é isso? Qual é o problema, seu guarda? Vai precisar voltar e fazer o desvio que ignorou. Vão seguir até um ponto de coleta e serão encaminhados a um abrigo. Desculpe, mas isso é um absurdo. A gente tem que... Cala a boca! Faz o que ele diz! Ai, droga! Gasolina! Droga, eu sou tão idiota! Não abasteceu? Não, tava tudo uma grande loucura, eu só queria chegar logo em casa. A gente passou por 3 postos. Eu sei. É até engraçado, não é não? Cala essa boca. É muito engraçado. Eu disse cala essa boca! Ei, sai de cima de mim! Sua maldita! Ai, sai daqui! E agora a última notícia. Numa tragédia nunca vista, um meteorito derrubou um avião comercial, matando todos os 212 passageiros e tripulantes. A aeronave foi atingida enquanto tentava pousar, minutos depois que o governo suspendeu todo o tráfego aéreo na América do Norte. Em virtude da chuva de meteoritos que fez de hoje um dos mais trágicos dias na história moderna. Senhor, meteorito se aproxima do centro de Los Angeles. É dos grandes. Então informe o comandante em solo. Los Angeles, Califórnia. Vamos, time Alpha, vocês disparam. Time Bravo, fiquem de prontidão caso eles errem. Vamos! Vamos lá! Tudo pronto! Fogo! Eles acertaram. Muito bom, muito bom. É isso aí. Deu certo. Você é do tipo que vê o copo meio vazio, não é? Não temos mísseis suficientes para destruir todos eles. O exército dos Estados Unidos tem muitos armamentos. É melhor guardar a maioria para Cassandra, ou vamos acabar morrendo. Como vai com a trajetória? Estou trabalhando nela. Eu vi numa bola de cristal que me mostrou o futuro. Esse é o serviço de rádio emergencial. Aguarde as instruções oficiais das autoridades. Todas as ruas e estradas, incluindo a estrada interestadual Eisenhower, estão interditadas até segunda ordem, com exceção de veículos da segurança pública e emergências médicas e do exército. Todos os cidadãos estão terminantemente... San Diego, vamos Califórnia. Lá, depressa! Depressa! Vamos! Avise que estamos prontos para partir. Sim, senhor! Vamos lá! No alvo, vamos andando! Tudo pronto! Depressa, pode trazer! Vamos lá! Vamos! Todos a postos! O serviço de emergência está trabalhando no limite. Não acredito que deixei o meu Corvette. Batalhão, em posição! Que se dane seu maldito carro! Lamento, pessoal. Não será possível levar mais ninguém, entenderam? Não é possível. Não está certo! Não podem nos deixar aqui! Estamos lotados e há bastante espaço no abrigo em Carville. Não posso andar 20 quilômetros. Eu tenho 2 crianças. Por favor, oficial. Venha. Não é da sua conta.
Senhor! Senhor! Senhorita, por favor, entre no caminhão. Deixe ela entrar, nós podemos dar um jeito. Eu já disse que o abrigo está super lotado. Por favor. Quanto mais rápido entrarem, mais rápido chegarão lá. Venha. Entre no caminhão. Daremos nosso lugar. Querida, eu não posso. Não, nós podemos andar, você não. Anda, vem. O quê? Deixa ela entrar. Eu e meu namorado saímos. São três pessoas. É um bebê. Está sendo ridícula. Não precisa. Vão com eles. Vamos ficar bem. Não é nossa culpa se chegamos aqui primeiro. Por favor, alguém! Essa senhora tem crianças! Jenny! Está sendo ridícula. Nós saímos. Obrigada. Deus abençoe vocês. Deus abençoe. Mexam-se. Acha que chegamos em Carville antes do anoitecer? Não, com a estrada fechada. Precisamos de um lugar para dormir. Eu sei de um lugar. Ah, é? Tem até uma hidro. Fronteira México, Estados Unidos. Última saída antes da fronteira com os Estados Unidos. Vamos lá. Andem. Ah, que droga. Fronteira fechada. Somente veículos autorizados. Carro e coloque as mãos onde eu possa ver. Qual é a pressa? Eu sou uma cidadã americana e eu vou... Você é policial? Não, mas... Saia do carro, por favor. Você não entende. Agora, senhora. Meu nome é Imogen O'Neill e eu trabalho na força-tarefa dos meteoritos, então... Tem uma arma no carro. O quê? Ela tem uma arma no carro, Johnny. Não, a arma não é minha. Pode se virar e pôr as mãos no carro, por favor? Los Angeles, Califórnia. Bombardeio. O número de pedras aumentou e estão maiores. A terra está tremendo. E começamos a errar. Meu Deus, quantas baixas? Mais de 1000. Senhor, temos 2 grandes indo para Huntsville e nenhum míssil por perto. População? 17 mil, eu cresci na região. Tem um submarino na costa, os mísseis sabem e podem destruir. Espera aí, eu já disse que não podemos usar os mísseis grandes. Temos que guardar o máximo para usar contra o asteroide. E o quê? Vamos deixar 17 mil pessoas morrerem? Eu não sei! O que adianta salvar 17 mil e perder o planeta todo amanhã? Não estão todos em abrigos a essa altura? Alguns, está demorando. Mais 2 indo para cidades em Dakota do Norte e Minnesota, também fora do alcance de mísseis. Senhor, não pode... Chega! De você só quero saber as coordenadas para acertar o asteroide.
Me desculpe, doutor, mas eu não vou sacrificar toda aquela gente. Use o que for necessário. Destruam tudo o que puderem. Ouviram o homem? Vamos acionar todos os submarinos e mísseis. Santa Fé, Novo México. Atlântico Norte. Las Vegas, Nevada. Nós descobrimos... A TV saiu do ar. Meu Deus! Mãe? Mãe! Peço desculpas. Estamos enfrentando dificuldades técnicas. Repetindo, autoridades federais aconselham todos a procurarem abrigos. Maya? Sr. Crow. Não queria te assustar. Cadê a Jenny? Ela foi ao chalé passar o fim de semana com o Jeff. Dei o endereço ao seu colega. O Calvin já esteve aqui, não é? Uhum. Faz quanto tempo? Meia hora. E disse para onde ela foi? Sim, desculpe. Ele disse que estava ocupado e que pediu a ele para levá-la para casa por causa dos meteoritos. Vocês não trabalham juntos? É, nós trabalhamos sim. Tem um endereço? Tá aqui. Tá bom. Obrigado. Não devia estar no abrigo? Já estou indo. É melhor se apressar. Valeu, meu amigo. Sério mesmo. Você é muito gentil. É um bom homem. Fronteira México, Estados Unidos. Ninguém vai vir falar comigo! Tem um temperamento difícil. Nós vamos todos morrer, a menos que fale comigo. Trabalho nisso há 35 anos. É a primeira vez que ouço isso. Eu sou uma cientista. Eu trabalho... Tenha calma, dona. Disseram que um meteorito atingiu uma central de computadores em Nevada. Por isso não temos acesso à internet. Não posso checar sua identidade enquanto não consertarem. Você sabe o que acontece quando um asteroide classe 1 se choca com um cometa classe 1? Não, senhora. Ele sai do curso. A trajetória dele se torna imprevisível. A não ser que saiba exatamente onde olhar. E quando ele atingir a Terra, nós todos vamos para a casa do Senhor. Você é um homem de fé. Olhe nos meus olhos e diga que eu estou mentindo. Está brincando comigo, dona. Espera aí.
Me prenda, me jogue numa cela, me prenda pra sempre, eu não ligo. Mas ligue pro laboratório de propulsão a jato, diga que tem o computador de Daniel Lehman, que você está com o algoritmo da trajetória assimétrica. Eu anoto isso pra você. Por favor, estamos ficando sem tempo. Está bem. Vou arranjar um telefone. Ai, muito obrigada. Está assustada, hein? Eu tô apavorada. Venha. Apenas a área de impacto, como podemos ver nessas imagens. Calculei o provável curso de Cassandra. Os incêndios. Tenho palpites, mas nenhuma certeza. Após o impacto em San Clemente. Nossas autoridades estão em reunião para definir a melhor estratégia. Temos uma janela de 11 minutos, 13 no máximo. Ele está prestes a entrar na atmosfera. É perigoso atingi-lo muito perto. Conectados. Imagens em 5 minutos. Senhor presidente. Nós vamos lançar. Dr. Chatwin, Imogen O'Neill na linha 2, por senhor. Espera. Um momento, senhor presidente. O que é? É a assistente, ela pode ter atualizações. E agora a última notícia. Imogen. Estou rodando o algoritmo assimétrico na trajetória Cassandra. Eu sei, tenho tentado o dia inteiro. A análise em 3D não funciona, são números enormes, não dá pra calcular. Era o que o Dr. Lehman estava tentando dizer, ele revisou o algoritmo. Eu estou tentando levar até aí pra colocar na sua rede. Imogen. Nós vamos ter que confiar no notebook. Eu usei uma amostra bem menor. Não, não. Estamos esperando para lançar. Você não pode me dar 5 minutos? Eu preciso da trajetória agora. Já faz horas desde que o Dr. Lehman... calculou os números. Devo impedir o lançamento? Imogen, agora, agora, agora! Lançamento em 2 minutos. Tudo bem, estou conseguindo. Lá vamos. Eu consegui. Segure o lançamento, segure! Não, qual é, general? Consegui a trajetória. Vou te colocar no Viva Voz. Me dá a trajetória agora, depressa! A trajetória de Cassandra é de 5, 17, 46, descendo para 02, 20, 06. Repito, já peguei. Devo reprogramar? Doutor, qual é a certeza desses números? Eu nunca tive tanta certeza na vida. Dan Lehman era um gênio. E você demitiu porque ele era doido. Senhor, reprograme nos novos números. Acerte com tudo. É um assassino de planeta. Obrigado, moça. Acho que já estamos cientes disso agora. Senhor presidente, nós vamos lançar. Vão. Novas coordenadas. Reiniciem os relógios. 10, 9, 8, 7, 6. Não vai ser 5, bonito. Preparem os mísseis, 4, serão muitos destroços. 3, 2, 1. Lançar. Pássaros estão no ar. Não temos radar, como vamos saber se o atingimos? Quando os destroços caírem. Leve a senhorita O'Neill ao abrigo da base Edwards. Eu a quero numa linha segura. Não vá pelo ar. Haverá muitos destroços. Suspenda todos os voos, militares também. Muito bem, suspenda todos os voos. Leve a senhorita O'Neill à base. Use o que for necessário. Sim, senhor. Ah, obrigada. Qual é o problema? Eu não tenho certeza. Eu extrapolei a fórmula do Dr. Lehman e a suposição não está certa. Tempo? 1 minuto para interceptar. Murphy. Senhor? Sim, senhor. Ela está bem aqui. Claro, senhor. Obrigado, senhor. Era o vice-presidente. Do quê? O vice-presidente dos Estados Unidos.
Querem que vá para a base aérea imediatamente. Ah, tá bom, espera. Pode fazer isso no carro? Sim, eu posso. Então vamos. Vou levá-la pessoalmente. Não é todo dia que recebo uma ligação dessas. Aguarde. Alvo neutralizado. Funcionou. Mantenha os mísseis Patriots preparados. Mas por que isso? Mantenha os mísseis preparados. Por quê? Jenny. Foi fácil demais, amigão. Não é um bom policial. Solta ela, Cal. Você é um cara engraçado. Larga a arma. Larga a arma ou eu arrebento os miolos dela. Larga a arma. Bom, garoto. Bem devagar. Agora chuta pra cá. De joelhos agora. Fica de joelhos. Bom, garoto. Fica comigo. E deixa ela ir. Oh, isso é comovente. Mas não tá entendendo. Eu quero que sinta o que eu sinto. Minha dor. Cal, caramba, é claro que eu sinto. Você não consegue sentir a minha dor, mas vai sentir. Não! Isso é que são fogos. Ah, meu Deus. Lindo, não? Essas coisas vão cair. Temos que achar um abrigo. Agora. Veja pelo lado bom. Você conseguiu. Nos salvou. Não, não salvei. Devia ter visto isso antes. Qual é o problema? O asteroide deveria chegar bem mais tarde e na Europa. Tudo está errado desde a estimativa da massa. Desculpe, eu não estou entendendo. Bem aqui. Desde o começo, as suposições estavam erradas. O Dr. Lyman errou o cálculo da massa do asteroide.
O cometa realmente atingiu Cassandra, mas não apenas o desviou para a Terra. Certo. O impacto partiu o asteroide em dois. E então? Então não acabou. A segunda metade de Cassandra continua vindo. E eu acho que é maior. Só nós dois sabemos disso. Temos que ligar para eles agora. Calvin, Calvin, por favor. Tudo bem, parceiro. Só por causa dos velhos tempos, vou ser bonzinho nesse caso. E serei rápido! Não! Força Aérea Antimeteoritos, local secreto. Senhoras e senhores, acabou. Não houve nenhum impacto nas últimas 3 horas. Eu não sou bom para discursos, mas em nome do presidente e de uma nação muito grata, eu quero agradecer a cada um de vocês por um trabalho bem feito. Nós cumprimos nossa missão, paramos os meteoritos. Agora, com as outras equipes, vamos arrumar a casa. Eu sei... E todos queremos ir para nossas famílias. O céu está liberado. Os helicópteros estão esperando. Vamos para casa. Tente falar. Você precisa ir. Vá avisá-los. Vá. Ah, não. Não. Não vai se livrar de mim tão fácil. Eu tenho uma neta. Quando ela crescer, quero que seja como você. Não. Nada. Os satélites devem ter danificado. Não podemos deixar ele aqui? Amarrado num cano? Eu não confio nele. Ele é bem esperto.
Bem. Você está bem? Eu estou um pouco dolorido. E você? Bom, queria que a mamãe estivesse aqui. É, eu também. Força aérea antimeteoritos, local secreto. Foi demais, senhor. Vai ficar tudo bem. Senhor, algo se aproxima. O quê? E é muito grande. Mas o que houve? Aguardando dados. Não são detritos, é muito grande. Então o que é? Eu não sei, pode ser outra onda. Eu não sei de onde vem, não tenho dados aqui. E onde está o nosso alerta? Não temos cobertura de satélite. E o radar de solo está operando apenas 30%. Chamem todos de volta. Onde está o Coronel Beck? Não localizamos o helicóptero dele. Ah, meu Deus. General, tire as aeronaves do ar agora. Façam o que ele disse. Quero as baterias de mísseis em alerta. E vamos rezar para ter mísseis suficientes. Los Angeles, 92 quilômetros. Muitos temem que esse seja o primeiro capítulo de uma catástrofe global da qual nunca vamos nos recuperar. O custo de reconstrução das estruturas danificadas vai continuar subindo no futuro imediato. Muitos analistas estimam os prejuízos em centenas de trilhões de dólares. Peritos do FMI disseram que será necessário um grande esforço de países no mundo todo para lidar com a devastação da escala global. Max Speer, secretário adjunto do Tesouro, afirmou em audiência no Congresso que acredita que as economias do mundo vão chegar a uma situação de perigo. Eu achei que tinha parado. Reconstruir as infraestruturas e fornecer necessidades básicas serão essenciais durante décadas. Kit Corcoran, para NPR News, Los Angeles. Jenny. Jenny. Jenny! General, está confirmado. O helicóptero do Coronel Beck caiu, sem sobreviventes. Senhor? Fale. Um meteorito segue para o sul de Taft, na Califórnia. Não é um local deserto? Ali existe uma usina elétrica. A maior parte da rede do Pacífico está desligada. É uma usina nuclear. Quais são as chances? Eu não sei. Eu nunca vi uma usina nuclear ser atingida por um meteoro. Tenente, teve alguma notícia de Modena O'Neill? Ainda nada, eu lamento, senhor. Ela ajudaria muito. É um pouco? Por que está fazendo isso? Achei que estivesse com sede. Eu sei o que quer dizer. Seu pai destruiu minha vida.
E agora é a vez dele sofrer. Não é isso? Me solte. Não vai conseguir nada. Qual é, Ginny? Vamos lá! Vamos nos divertir, hã? A vida é muito curta, querida. É um dia glorioso. Temos fogos de artifício no céu. Meu Deus, por favor, não me mate. Por favor, não me mate. Ao contrário, meu amor. Matar você vai ser muito, muito divertido. E depois vão ser seu avô e o seu pai. E sabe qual vai ser a melhor parte de tudo isso? Olhar a cara do seu pai vendo tudo acontecer. Você tá bem por enquanto. Sabe de uma coisa? Se me olhar assim de novo, se tentar fugir outra vez, eu dou um tiro nos seus joelhos e ainda te faço caminhar. Entendeu? Isso dói. Meu, por favor. Já tentou andar sem joelhos, meu bem? É duro. E dói. Anda! Olá? Olá? Posso ajudar? Ah, desculpa, eu chamei, mas ninguém respondeu. Não faz mal. Meus ouvidos já não estão tão bons como antes. Você aceita uma xícara de chá? Eu acabei de fazer um pouco. Sim, por favor. Está bem. Mas eu posso usar seu telefone primeiro? Eu tô com um pouco de pressa. Claro, claro, pode usar. Fique à vontade. Sim. É pra já. Dr. Chatwin, Imogen O'Neill na linha 2. Oi, como vão as coisas? Eu já estive melhor. As suposições do Dr. Liman estavam erradas. Espera, eu vou pôr no viva voz. As suposições do Liman o quê? Estavam erradas. Ele errou o cálculo da massa. A primeira metade de Cassandra partiu o cometa em dois. E o asteroide que explodimos? Era só a metade de Cassandra. E a outra metade é maior. Não deveria acontecer, mas ainda está vindo pra cá. Isso explica os meteoritos que estamos detectando. Espera aí, está dizendo que há outro asteroide vindo pra cá? Sim.
Certeza? Por que os radares não mostraram nada ontem? Porque a primeira metade de Cassandra bloqueou os radares. Escute, eu estou executando o algoritmo de trajetória assimétrica. Senhor, algo se aproxima e é grande. Aquele é Cassandra. Não tão grande quanto Cassandra, eu diria uns 80 metros quadrados. Para onde se dirige? Senhor! Para cá? Impacto! Todos se protejam! Dr. Chatwin! Pro chão! Cuidado! Aqui está. Dr. Chatwin! Alguém? É, às vezes a linha cai. Não. Eu acho que foram atingidos. Alguma coisa? Não. Acho que todos vamos morrer. Bem, eu acho que você está certa. Não deveria ir para um abrigo. Por quê? Se eu vou morrer, eu quero estar aqui na minha casa, com as coisas que eu amo. Minha filha, estou satisfeita com quem eu sou e como vivi minha vida. E sou muito, imensamente feliz. Me desculpe. Eu lamento muito, eu... Não. Eu não posso. Eu não posso desistir. Se ainda há uma chance. Então vai lá, garota. Onde fica a base militar mais próxima? É a base naval de Claremont. O meu Rony era... Está bem, está bem. Então, se eu pudesse me comunicar com o Dr. Chatwin... Se ele não estiver morto, mas se ele estiver... Eu sei que deve existir algum tipo de centro de comando. Pode me emprestar seu carro? Ah, me desculpe. Eu dei para caridade no ano passado. Ah, droga. Eu sinto muito. Uma arma seria útil? Sim. Vem comigo. Um, dois, agora! Droga. Encontre Imogen. Ela tem a trajetória... Meu Deus. Ele salvou a minha vida. Agora quem vai salvar as nossas? Usamos a maioria dos mísseis em apenas metade do asteroide. E agora a outra metade vai terminar o trabalho. E mesmo que tivéssemos poder de fogo, estamos sem o radar. Não, não estamos. A estação espacial, não enviamos uma equipe na semana passada? Se sobreviveram à noite passada. Mas, senhor, ninguém disse que não. Se ainda estiverem lá em cima, podem ser nossos olhos. Comunicamos como? Não temos satélites. E as ondas curtas não alcançam. E as parabólicas em terra? Nós podemos enviar um sinal fantasma, então... Mas não terá o áudio. Não precisamos do áudio. Só de pulso. Código Morse. Bem pensado, tenente. Tomara que dê certo. Agora, eu sei que passaram por muita coisa, com toda essa agitação lá fora. Eu espero
que entendo que estou com pressa. Eu quero que permaneçam calmos e relaxados, tá bom? É, isso tá bom. Olha pra cá. Diga um X. Isso vai ser ótimo mesmo. Aqui tá. Muito bem. Eu já vou embora, é só um segundo. Vocês são ótimos. Estão se portando muito bem. Você não parece muito relaxada. Por quê? Por que você não deixou eles vivos? Quer saber? Nem pensei nisso. Vamos embora. Vivos. Estão no outro lado do globo, no meio da atividade. Pode localizar o centro? Sim, dizem que tem contato visual. Está assim tão perto? É, dizem que o maior problema será ficar fora do caminho. Ah, e nosso maior problema é explodi-lo. De que adianta saber onde está se já usamos todos os mísseis? Ainda temos alguns. A mulher disse que esse asteroide é maior. Estamos mortos. Senhor Whittaker, ou se acalma ou eu terei que fazer isso. Muito bem, tenente. Eu tenho uma ideia. Qual? Não somos os únicos que têm mísseis. Ligue com o abrigo nas ondas curtas. Quero que o presidente fale com os russos e... Ah, os chineses! Vamos rezar para que não tenha esgotado o arsenal deles. Cidade de Taft, 7 quilômetros. Se comporte. Precisam voltar. O senhor está bem? Eu estou bem, obrigado. Policial, estamos perseguindo suspeitos. Achamos que veio por aqui. Posso passar?
Desculpe, senhor. Não posso permitir. A usina nuclear foi atingida por um meteorito e acham que pode haver vazamentos. Precisa voltar. Puxa, que loucura. Não tem problema, sem problema. Oh, desculpe. Senhor? Por acaso tem uma garrafa de água sobrando? Sim, claro, detetive. Uma para a senhora. Espere. Obrigado. Cuidado! Se você tentar outra vez, vou fazer coisas com você que te farão implorar para morrer. Você entendeu? Não posso mais confiar em você. Ah, é disso aqui que eu tô precisando. Calma aí. Sai do carro! Tá bom, agora! Tá bom, mas talvez queira tirar a trava de segurança primeiro. Não, por favor, não me mate. É o seu dia de sorte, dona. Eu sou policial, mas eu não tenho tempo pra prender você. Tá bom, escuta. Eu preciso chegar logo à base da Marinha em Claremont, por favor. Não, você precisa cair fora, tá bom? Eu já tô cheio, eu tenho que achar minha filha. Tá bom, e eu preciso levar essas coordenadas ao exército pra destruir o asteroide ou nós todos vamos morrer enquanto eu estou gritando com você. Então, basicamente, precisa de uma carona. Isso. Tá bom. Eu tô indo pra Taft. Fica a uma hora de Claremont. Se o governo precisa mesmo de você, pode mandar alguém pra te buscar. Não, você não entende. Não, você é que não entende. Quer ir andando? Não. Não, né? Então entra. Entra! Idiotas! Senhor? Os chineses concordaram, mas os malditos russos se recusam a partilhar o arsenal. Estão sem radar, precisam proteger o seu povo e blá, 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 blá. O que os rapazes lá em cima estão dizendo? Estimam que Cassandra vai entrar na atmosfera em 20 minutos, ou meia hora no máximo. Muito bem. Tomara que os nossos mísseis e os dos chineses bastem. Trace a trajetória da estação espacial. Senhor? Fale. Disse que os russos não têm radar. Assim como nós, e daí? Eles não sabem o que está ou não indo na direção deles. Onde quer chegar? Vamos avisá-los que o ponto de impacto do asteroide é Moscou. E como sabemos disso? Não sabemos, senhor. Eles têm que pensar que sabemos. Então... Sim, senhor. Dizemos que Cassandra está se dirigindo para lá e que não terão coordenadas exatas até concordarem com o lançamento. Isso é loucura. Senhor, estamos ficando sem opções. É tão louco que pode funcionar. Ei, chefe, aqui é o Dwight. Oi, Dwight, como está aí? Parece tudo limpo aqui. O mesmo aqui. Farei mais algumas quadras e depois vamos para Oak Street. Entendido. Olha, vejam só. Seu velho avô.
Nem parou para dizer olá. E chamam isso de família. É. Você conseguiu. Os russos acreditaram, não estão felizes, mas apontarão os mísseis. Isso é bom, porque a estação espacial informa que o asteroide entrou na gravidade da Terra neste momento. Vetores da trajetória? Vamos tê-los a qualquer momento. Por sorte, Cassandra vai passar a pelo menos 2 quilômetros deles. Ótimo. Nós os perdemos. O quê? Não. Nada. Perdemos o contato. Temos que supor o pior. Cidade de Taft, 7 quilômetros. Estão desperdiçando mísseis. Muito bem, o impacto inicial foi aqui. Com a diferenciação da trajetória e as condições atmosféricas... Quanto tempo para o impacto do asteroide? 30 minutos, se tivermos sorte. Bom, você não está inventando isso, tá? Está tudo aqui. Nós vamos morrer se não fizermos nada. Lamento pela sua filha. Vou achar minha filha, nem que seja a última coisa que eu faça. E segundo você, pode ser mesmo, não é? Olha, isso é loucura, isso é... É, eu sei. Mas eu não me importo se tudo isso acabar. Só quero estar com ela. Você é um bom pai. Não, quer saber, eu sou um péssimo exemplo de pai. O meu pai saiu para comprar cigarros quando eu tinha 12 anos e nunca mais voltou. Onde quer que ele esteja, eu sei que não está pensando em mim. Acredite, você é um bom pai. Obrigado. Cresci aqui. Eu sinto muito. Vem, vamos achar um telefone. Antes que fique pior. Espero poder falar com o JPL. O gabinete do meu pai fica lá, no final da rua. Corre! Jack. Pai, a gente não tá sozinho.
Tem razão. Não estão. É você, Caulfield? Sim. O jogo acabou, Jack. Jogue a arma pra mim. Agora! O que está havendo, Calvin? Ah! Não faça isso, chefe. Pai, ele pegou a Jenny. Onde ela está, Calvin? E eu não vou perguntar de novo. Não está em condições de perguntar nada. Agora, acho que é hora de dizer adeus para o seu pai. Adeus, Calvin. Belo tiro, filho. Na mosca. Vem. Não perdeu o jeito, filho. Pai, essa é a Imogene. Ela precisa de um telefone urgente. Os telefones estão mudos em toda a cidade. Onde acha que ele escondeu a Jenny? Não sei, mas eu vou encontrar a Jenny. E a torre de rádio lá na colina? É um transmissor de micro-ondas? Eu não sei, mas eu acho que sim. Mas não acha que devemos encontrar minha neta? Eu vou achar a Jenny, tá bom? Leva a Imogene até a colina. Eu te encontro lá. Tudo bem. Jenny! Jenny! Oh, querida! Pai! Eu sabia que viria. Ele está morto? Tá, tá morto. Acabou. Ah, filha, eu sinto tanto por tudo isso. Não é culpa sua. É sim. É um policial. É seu trabalho. Faz a coisa certa mesmo que o prejudique. Eu entendo. O vovô está bem? Tá. Temos que sair daqui, tá bom? Tá? Taft, Califórnia. Posso ajudar em alguma coisa? Não, eu tô quase lá. Só tenho que ampliar o sinal do celular. San Diego e Los Angeles têm contato visual. Meu Deus. E agora Seattle, são três. Iniciar triangulação. Vetores de descida? Calculando. Eu esqueci de fechar as janelas. Bresser. É a Imogene. Estão rastreando, Cassandra? Estamos prontos para lançar. Temos contato visual. Não, já passou do ponto limite. Os fragmentos vão... Vão matar muitos de nós. Eu lamento, senhorita Neil. O que foi? É tarde demais. Nós vamos morrer.
Senhorita Neil, vamos lançar. Quanto poder de fogo vocês têm? O suficiente, espero. China e Rússia lançarão conosco. Certo, preciso do seu vetor de descida em tempo real. Mas pra quê? Apenas passe pra mim, está bem? Eu tenho uma ideia. Um... 105 em 30 graus na elipse. Certo, está bem. O quê? Alô? Alô? Alô, senhorita O'Neill? Alô, senhorita O'Neill? Senhor, precisamos lançar. Comece a sequência de lançamento. Sim, senhor. O que foi? As luzes estão acesas. Precisamos de energia. Acho que está tudo ligado. O gerador. Precisa de um fusível para isso. Achei que isso seria muito útil. Curioso que termine assim. É, curioso. Muito bem, a velocidade presumida é de pelo menos... Ele vai ficar bem. Você conseguiu, cara. Conseguiu. Você tá bem? Estou. Eu tinha dito pra você ficar no carro. E eu nunca escuto, não é? Eu estou bem, obrigado. Não se preocupem comigo. Vovô, você está bem? Acha que essa coisa é radioativa? Ainda preciso de energia. Seis, cinco, quatro,
3, 2, 1. Lançar. Repito, lançar. Armas prontas e liberadas. Lançar. AG1, lançar. Mãe, nós vamos morrer? Não. O que quer que aconteça, estamos juntos. Segundos para impacto. Foi uma honra trabalhar com vocês. Todos vocês. Bresser, lamento, já lançamos. Quanto tempo até o impacto? Pouco mais de um minuto. Pode reprogramar em voo. Coloca no Viva Voz novas coordenadas. De que adianta? Eu fiz os cálculos sem fragmentos. É impossível. Olha, eu posso explicar tudo. Ou nós podemos salvar o planeta. Tudo bem, a escolha é sua. Coordenadas novas. Ajuste em voo. Aguardando dados. Certo. Novo alvo. 5, 02, 46. 18 graus. 2 segundos abaixo do ponto médio. Entendido. Novas coordenadas. 5, 02, 46. 18 graus. 2 segundos abaixo do ponto médio. Agora ajuste todos os mísseis para detonarem no impacto. Isso é ridículo. General, o senhor quer morrer hoje? Alterando a trajetória. Senhor, a mulher é um gênio. 40 segundos para o impacto. Façam. Ajustem todos os mísseis para detonarem no impacto. Cinco segundos para o impacto. Quatro. Três. Dois. Um. Por favor, por favor. Os mísseis explodiram. Detonação completa. Destroços? Nós... O quê? Nós falhamos, senhor. Todas as unidades continuam vendo o asteroide. Você disse que ele era um gênio. Por que eu fui ouvir essa garota? Porque ainda estamos vivos, senhor. O que aconteceu? Eu não sei. Só sei que ainda estamos vivos. Acho que tá ficando menor. Explodiu o asteroide. Mogno nos deu as coordenadas para desviá-lo. A explosão dos mísseis agiu como um escudo, um refletor. E deu certo? As estações informam. O asteroide mudou de trajetória. Está saindo da atmosfera. Meu Deus. O que foi? Eu acho que estão morrendo. Você conseguiu! Ouviu? Você conseguiu! Parecem bem felizes para quem morreu. Meses depois. Com licença. Meu Deus, que beleza. Eu quero dizer uma coisa. Gostaria de propor um brinde, primeiramente, ao nosso anfitrião por nos dar esta maravilhosa refeição. É o mínimo que podia fazer. E quero agradecer especialmente a você, Imogene, por sua coragem. Sem você, nenhum de nós estaria aqui.
Obrigado. De nada. Saúde. Obrigada. Com licença, por favor. Dá licença. Oi? Oi. Você tá bem? Sim. Quer dizer, ainda é tão difícil. É, vai levar um tempinho, mas... as coisas vão voltar ao normal. Até a próxima vez. Como assim, próxima vez? Dizem que haverá um outro asteroide daqui a 18 anos, em 2027. Muito perto? Um asteroide chamado AN-1999. Acham que vai passar a 320 mil quilômetros da Terra. Bom, isso... isso não parece tão perto. A menos que o cálculo tenha um erro de grau ou... se alguma coisa tirá-lo do curso...